Henrique tocando para o Balbuena. Balbuena. Autorizando. Escanteio para o time do Corinthians, bola para a área, subiu para tocar de cabeça ali o Balbuena, mas o árbitro já pegou uma falta ali do zagueiro do Corinthians. O Renato fica caído, está voltando aí o Balbuena. Bradesco, quem tem conta no Bradesco conta com muitos benefícios. Na marcação e na velocidade de seus atacantes no contra-ataque. Sacha tá com ela, toca aqui para o Rodrigo. O Mantuan tentou dar o bote, escapou o Rodrigo. Balbuena. Balbuena com Henrique. Portanto, confirmando, terminou. Vitória 1, Chapecoense 0 em Salvador. Já bota de primeira. Caiu lá o Gabriel. Gabriel meteu na frente, cortou caminho ali. Balbuena, a experiência. Balbuena. Tentativa do Rodrigo ali pelo meio, ele vai bem, ele vai bem. Balbuena. Henrique, Balbuena, Balbuena na bola, o Rodrigo está ali nas costas dele. Trabalhou bem o zagueiro corintiano. Balbuena. Um destro aberto pela esquerda, que são Pedrinho e Romero. Os Marlos. Balbuena, lance difícil. Vamos a 46, vai terminar o primeiro tempo. Arena Corinthians, é o Campeonato Brasileiro, é o grande clássico. Jean Mota na bola, 0 a 0. Bola para a área, tirou o Balbuena. Mais um gol na rodada, aliás. Líder em cobertura, 4.5G. Balbuena. Bradesco. Escapou. Atenção. Ele caprichou para fazer o passe para o Rodrigo, que estava ali na pequena área. Balbuena, que está lá com o garoto Rodrigo. Balbuena. E ele tomou a falta ali. Num toque de mão. Essa bola tocada pelo Gabriel. Vai lá, Balbuena. Ali pelo meio, mas pela dinâmica do jogo. Escapou bem aqui, é o garoto Rodrigo. Desarme do Balbuena foi perfeito. Gabriel bateu. Escapando do Balbuena. Ele até escapa do puxão ali do Balbuena, né? Prefere acreditar. E é um teste pro Corinthians ver se o comportamento mudou. Não é porque tá 1-0 que você tem que abrir mão de atacar. Premier tá mostrando Corinthians e Santos. E tocando lá para o Balbuena. Olha o Pedrinho batendo o escanteio. Balbuena desviou. O Vanderlei. Gabriel. Balbuena. Henrique tocando lá para o Balbuena. Jair mandou chamar Léo Cittadini agora também. Balbuena. Balbuena. E acelera mais ainda o Rodrigo. Fazia o cruzamento lá para o Bruno Henrique. E aí o Balbuena. Gabriel. Pode ser que o Matheus Vital, que o Sheik façam um gol aqui. Estamos chegando aos 45 minutos.